Hello everyone, hola a todos, welcome to my channel. This is the main, let's say the main avenue here in Asahikawa, or pedestrian street. Just behind me here, behind me is the Asahikawa train station. I'm walking here in this pedestrian street now. Esse aqui é o calçadão aqui de Asahikawa, e atrás de mim está a estação de trem. E aqui é o calçadão onde eu estou. E à noite isso aqui fica tudo iluminado. É nessa avenida principal aqui e na outra paralela para lá. Bom, aqui a neve vai se acumulando. Ali tem uma torre, né, Suzuma? Tower. Asahikawa Tower. Aqui esses corvos aqui. I don't like this. Just the crow. I think nobody likes. Tá escorregadinho. Andando aqui no meio do calçadão, em cima da neve, é mais lento e escorregadio do que na calçada. A calçada não está coberta de neve. Bom, o tempo voltou a abrir, aqui é assim, neve, e depois faz sol, e depois neva, e depois às vezes neva e sol ao mesmo tempo, e às vezes venta. Agora não está sem vento, então essa temperatura de -1 ou 0 é considerado meio que quente, vamos dizer assim. Mas venta às vezes, bate um vento do nada, super frio, gelado. E aí tem que pôr o gorro, as luvas. Falar a verdade, nesse momento, se não ventar, eu acho que eu aguento andar sem jaqueta, só de camiseta. Oh, this is Asahikawa. So beautiful. Sometimes snow, sometimes sunny, sometimes windy, and sometimes all together. But during the wind, it's extremely cold. Right now it's not windy. So I think I can walk. Why not windy? I don't need jacket. I think I can walk just with a t-shirt. The only problem is the wind. The wind is very cold. Very. Okay. It is very slippery on the ice, on the snow. Irritante dos corvos. Bom, eu estou na época do festival de gelo, mas infelizmente eu não vou conseguir pegar. Começa amanhã. O problema é que amanhã começa às 5 da tarde o festival de escultura de gelo,
Então eles começam a esculpir às 5 da tarde. Não quer dizer que às 5 da tarde vai estar tudo pronto. E amanhã eu devo partir para outra cidade. Então não vou conseguir, infelizmente, pegar escultoras de gelo. Sinto meio frustrado. Ah, mas eu vou ver algumas esculturas de gelo na outra cidade, na capital, Sapporo. Então, tá valendo. Waiting the green light to cross. Esperando aqui sinal verde para atravessar. Ele vai abrir agora. Abriu.三十什么？三十分钟？三十。三十。对，就是三十分。half hour是什么东西？我说那个ski的时间，晚上的ski4点半到8点半。ski？嗯，它是一个ski的地方的广告。哦，免费吗？是啊。他说什么？他说他们open的时间而已。哦。 所以 in half hour， 四点，那他再说半个小时什么东西？四点半到晚上八点半。啊 ，evening time。OK。他说开始的时间。Where are the tourists？ 嗯？他们去哪里？他们去了萨西亚马的博物馆。啊？萨西亚马的博物馆。Zoo。Let's go。Today is Monday. Almost 2:30. Hoje é segunda, quase 2:30, é um péssimo dia para passear, porque... Porque tá tudo fechado, os museus estão fechados, apesar que eu peguei um museu aberto, mas a maioria dos museus estão tudo fechados. Aqui, isso é Cilicica Visitor Center. Aqui, ó, os bonecos de neve. Eles fazem boneco de neve para... Para fazer a propaganda aqui do Ice Festival. Like this. E o cara aqui, a menina, né? Já está fazendo vários bonecos de neve. Não. Aqui, ó, decorando de bonecos de neve, de neve, bonecos de neve, ó,
a avenida toda vai para lá, vai para lá também, inteirinha, cheio de snowman, os bonecos de neve, um monte. Aqui ó, rapaz carregando o boneco de neve, a menina empurrando o boneco de neve. Thanks for watching. Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. Tchim, tinhê, han, an, chan. Chanel, torokuto, i, ne, onigashimasu. Suscríbete e dale me gusta, porfa. Inscreve-te e lascia mi piace, per favore.